Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal Família Oliveira em Portugal. Estamos nos mudando, estamos arrumando as coisas aqui ainda. Muita coisa, gente, acontecendo, muita coisa pra resolver. Ai, tá bem corrido, né, gente? Mas é assim, né? Mudança sempre é assim, então não tem muito o que se fazer. Deixa eu contar pra vocês. A máquina de lavar, gente. Compramos uma máquina, vocês viram aí no outro vídeo que a gente falou. Eu vou botar uns vídeos, uns trechos aí dos valores das máquinas que a gente viu lá. A gente também tá de olho em uma máquina, então a gente já tá olhando os valores. 259, 299 da Candy, da Princess. Quantos quilos é esse dali? Cadê quantos quilos tem lá? Deixa eu ver. Quantos quilos é essa? Ai, não tem. Cadê? 6 quilos. Essa daqui é 7 quilos e 7 quilos. Quanto está os quilos? Meu Deus, perdi. 7 quilos. Essa aqui da Princess também é quantos quilos? 8. Essa aqui é 8 quilos, Mordaí. Essa aí? 7 quilos. Geladeirinha que é um sonho, né, gente? Olha lá em cima o valor, gente. 1.800. 1.900 e alguma coisa. Um sonho nessa geladeira. Um dia, quem sabe, nós compra. Né, amor? Linda, né? Olha isso aqui. Que top. Como é que abre isso assim? Nossa, mega linda. Lindona. Vamos aqui. 339. Home Point. Acho que essa Hot Point também é boa. Ó, amor, da Samsung, ó. 379. E é 8 quilos. 379, é. Da Candy tá com 349. R$ 400. R$ 579. Estávamos muito indecisos porque máquina de lavar é algo que a gente necessita, né? Não tem como. É uma lavanderia aqui perto, duas lavanderias aqui perto, que custa 3 euros a lavagem e 6 a 8 euros a secagem, mas tudo depende dos quilos, né, gente? Então, mas é bem melhor ter uma máquina em casa, né? Então é algo essencial que a gente precisa comprar. E como a gente guardou, né, o dinheirinho lá da renda lá, como a gente deu 2 rendas, esses 2 últimos meses foi descontado já, né? E esse dinheirinho a gente foi guardando pra essas coisas, né, gente? Mas teve muita coisa, o carro estragou, teve também que a gente fazer o seguro, né, lá do carro, muita coisa a gente gastou. Então, mas sobrou esse dinheirinho e a gente pagou, 300 euros nessa máquina. Logo, logo vai chegar, logo, logo vocês vão ver. E vamos tentar pôr ali no lugarzinho da máquina e vamos esperar ele chegar. Quando ele chegar, eu aviso vocês, tá? E mostro pra vocês aí tudo certinho, pra ver como é que vai ficar uma maquininha, porque, ai, sem máquina não dá, né, gente? É complicado. Podia até lavar na mão e tal, mas... ai, não é fácil. Imagina a roupa do meu marido, gente. Roupa de trabalho. Como que vai lavar? Como que antigamente eles lavavam, né? Minha mãe lavava, minha avó lavava tudo na mãozinha. Gente. Mas é isso aí. Vocês sabem que comprar o recheio todo de uma casa não é fácil, é difícil. Tem aí seus gastos. E não são poucos, né? Mesmo aqui sendo muitas coisas mais em conta, vai, né? O dinheiro vai muito rapidinho. Mas é isso aí, gente.
E a gente comprou no mesmo dia do micro-ondas, mas eles iam entregar somente hoje. E é isso aí. E gratuito, tá, gente, a entrega. Então depois eu mostro pra vocês eles arrumando tudo certinho. Beleza? Gente, essa hora é punk, olha só, como é que consegue passar essa máquina aí, é pesada, né? Se eles não tivessem que trazer, era eu e o Ricardo que ia ter que erguer aqui pra cima, né, gente? Meu Deusinho, que dó, como é ruim, né? Meu Deus. Deu ruim. E agora? O que vamos fazer? Gente, ó, deixa eu contar pra vocês. A máquina chegou, né, gente? Olha, vou mostrar pra vocês. Só que o quê? Não coube. Tá aqui a máquina. Não coube aqui, ó, na porta. Não coube ali dentro. Ó, o Davi já vai fazer um lanchinho, ó. Não coube aqui, gente. Não passou aqui na porta. Então, nós vamos esperar o Ricardo chegar pra ver o que vai fazer. A gente até tirou a porta, porque é só de encaixar, né? Sabe aqueles encaixezinhos? Só encaixa e deu. E não cabe, gente. Daí, nós vamos ver aqui, quando o Ricardo chegar, o que nós vamos fazer. Ele é pedreiro, né? Então, vai resolver. Tadinho. Agora tudo pra ele resolver. Que pecado, né? Mas é bem... É punk, né, gente? Situação. É punk essa situação. Mas, pecado, gente, pecado. É uma dó. Não, vai saber, né? Olha, bem bonitinha, gente, ó. Novinha. Foi 300 mil euros. Você tá brincando? 300 euros, gente. Olha, novinha mesmo. E também pensou, gente, que comprar nova, a gente também exclui alguns gastos, né? Vai que a gente compra uma usada e logo estraga. Aí não é muito bom, né, gente? Então, é isso aí. Fazer o quê? Mas é isso. Quando o Ricardo chegar, eu mostro pra vocês, tá, gente? Porque ele tá trabalhando e depois que ele chegar é que a gente vai acabar resolvendo isso. Ô, gente, já vai lá e deixa o like, gente. Se inscreve no canal e ativa o sininho, gente, pra ver... Olha, os perrengues e as conquistas, porque não tem vitória sem perrengue, eu acho, é uma coisa assim, né? Gente, eu nem mostrei pra vocês. Olha que bonitinho. Olha que fofinho. Eu ainda não sei onde pôr, tá? Mas eu vou deixar eles aqui por enquanto, tá? Olha que bonitinho. Tá aqui meus vidrinhos, por enquanto. E um quadrinho, gente. Olha aí o quadrinho. Vocês gostaram? Olha. Eu vou arrumando aos pouquinhos, gente, né? Mas eu achei tão bonitinho, olha. Aos pouquinhos se ajeita. Aos pouquinhos nós vamos botando. Nem mostrei mesmo, né? Já como é que tá, olha. Que eu tirei dali. Pra eles arrumar certinho, mas bem no fim... Não deu, né? De arrumar. Fazer o quê? A gente vai esperar. Somente esperar. O Ricardo já chegou. Eu acabei esquecendo de filmar. Mas ele teve que tirou a tampa ali. Teve que tirar a tampa, gente, ali da frente da máquina. E um negocinho ali de trás da mangueirinha pra arrumar bem. Pra poder ir. Porque não tava entrando. Daí agora ele vai sair dali. E daí depois vamos encaixar a máquina lá. Mas ainda a gente tá vendo, né? Se vai encaixar certinho. Já botei uma roupa ali lavar pra ver se tá tudo certo, ó. Mas ele trouxe as ferramentas, ó. Naquela hora os rapazes não trouxeram nada, né, na verdade. Também é só eles instalar, né, então não teria como. Daí agora a gente tá vendo aqui... Tá indo água, né? Uhum, já tá indo água. Devagarzinho, mas tá. Dá um pano pra secar aqui. Tá bem. Vou pegar um paninho ali pra ele limpar ali. Mas, graças a Deus, a gente já tem máquina. Já tem roupinha lá no varal, que a gente tinha deixado lá na outra casa. O Ricardo passou lá pegar. Ó, gente, e a minha empregada tá aí, ó. Vocês querem ver ela trabalhar? Olha aí. Tadinha.
O Ricardo que tá fazendo trabalho. Mas eu também ajudei um pouquinho a puxar a máquina. Pecado. Ricardinho, olha a bagunça. A máquina Tem veio. algum O quê? parafuso ali na caixa ali? Pra ti? É. Pequenininho, grande. Algum parafuso pra botar aqui. Teve que tirar as... Como é que fala? A prateleira ali, gente, pra arrumar. Porque não é fácil. Vou ver como é que é isso aqui. Grande ou pequenininho? Tem grossinho. Deixa eu ver aqui. Tem esse aqui também. Vou pegar esses dois de uma vez, esses três. Escolha. Torto, não vai não. Torto. Pois. Torto não dá, né, gente? Mas não tem mais, eu acho. Acho que só esse aí mesmo. Ah, tá, tem um aqui. Oxi! Ele não quer vir, não. Ele vai arrumar a prateleira, que tinha uma prateleira ali. Né, amor? Tá meio frouxinho, né? É isso aí, eu tava esperando acabar ali, né? Pra ver se vai dar tudo certo. O Ricardo já tá tomando um banho. E deixa um like, gente, aí no vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Isso aí, minha gente, dia por dias. E nossas conquistas devagarzinhos vão chegando. E o Ricardo vai arrumando, coitadinho. Agora ele foi tomar banho, ó, já são, deixa eu ver, ele chegou, acho que era umas quase 7 horas já. E agora já são 8h04. Vou mostrar o varal ali, ó, que tá arrumadinho. E também vou mostrar o varalzinho que eu fiz com uma cordinha que eu comprei no China, tá? Foi R$1,25 a cordinha e vou mostrar pra vocês, ó. Esse aqui, varalzinho, já tem roupinha ali.